Rodrigo! Tudo bem com você? Oi, mamãe, o quê? Ó, vem cá, eu tenho uma super novidade pra te contar. Tá bom. Eu acho que você vai gostar. Me segue, vem. Fecha o olho. Tá. Tá de olho fechado? Já! Entra na minha casa. Uau! Essa é minha nova casa, Rodrigo! É a minha casa balada! Olha que legal, Rodrigo! Você não viu o que eu tenho pra te mostrar? Ah, mas espera! Vem conhecer minha casa primeiro, olha! Cadê você? Eu falei! Cadê você? Aqui, na sua cara! Ah, na minha... Rodrigo! Ó, esse aqui é o andar de cima. Olha só, o que, que a gente pode fazer aqui? Um banheiro? É, pode ser, né? Eu ainda não decorei minha casa, preciso decorar. Tem esse espaço aqui. Tem aqui também. Tem essa escada super legal. E olha só, daqui eu vejo lá embaixo. Mas eu vou pela escada, vamos pela escada, Rodrigo. Agora você não viu o que eu tenho pra... Calma, termina de ver minha casa. Olha só, e essas paredes super luminosas pra eu fazer uma super festa, uma super balada. E olha só, o mais legal de tudo, Rodrigo. Tem um palco na minha casa. Agora eu vou... Calma, deixa eu dançar. Olha, se eu dançar, meu palco acende. Será que se eu dançar também o seu acende mais ainda? Olha, olha eu dançando. Olha só. Chique, né? Chique, né? Eu aposto que você não tem uma casa tão legal quanto a minha. Você que pensa, agora vem ver a minha casa. Ah, aposto que a minha casa é a mais legal de todas. Fecha os olhos. Tá, tô indo. Cadê você? Na sua frente. Tô indo. Agora, entre. Sua casa tá toda decorada! Sim! Uhul. Nossa, que legal! Eu vou dançar, peraí que eu vou dançar. Que urso enorme! Que maneiro! Meu cachorro quer carinho. Deixa eu fazer o carinho no caramelo. Que o caramelo tá me pedindo um carinho, tá bom. Agora eu vou dançar, porque sua casa é muito legal. É muito maneira. Veja o andar de cima! Ai, calma, tô indo. Você reservou um espacinho pra mim? Oh, é verdade. Não teve espaço. Eu sempre coloquei flutuando. Aí depois eu coloco... Mas... Deixa eu ver. Tem um espacinho aqui pra eu dormir? Ah, já estou dormindo. Sua casa é muito maneira, Rodrigo. É muito maneira. Olha, olha, vem, me segue. Ah. Aqui é onde a gente vai gravar, ó. Ai, peraí, me perdi aqui na sua casa. Sua casa é tão grande que eu até me perdi. Ó, esse é o do Gu. Esse é o do pai, que depois eu vou colocar uma cadeira. Uau! Esse é o meu e esse é o seu. Cadê o meu? É esse. E esse é o meu. Ah, tá. O seu é o do médio. O meu é esse aqui? Não, o seu é esse. O meu é esse. Então, o meu é esse aqui. E o do Gu é esse. E o do papai? O do papai, ele vai jogar aqui, ó. Daí é só eu pôr uma cadeira pra ele. E a gente consegue gravar nossos vídeos em família. Uau, que legal! Eu adorei. Ai, vou tomar um sorvete. Tá muito calor hoje. Olha. Mas olha só. Eu acho que, já que você tem essa super casa... Dessa super balada, eu acho que a gente precisa fazer uma festa, fazer uma balada. O que você acha? Sim, acho muito bom. Então, vamos para a festa. Peraí que primeiro eu vou ver o que mais que tem na sua casa. Ai, tem um puff. Que puff divertido. Eu adorei. Olha. Olha, vamos dançar aqui. E esses montes de papelzinho? Uhul, confetes. Eu adoro confetes. Ei, vamos dançar aqui, ó. Calma, eu tô vendo. Ai, que legal! Adorei esse espaço, vou dançar. Fica vendo minha dança, ó. Olha a minha dança. Ah, mas agora eu tenho uma dança mais divertida. Tem uma mais divertida ainda. Olha e aqui. Uma mais divertida. Olha essa. Olha como eu faço com os meus bracinhos. Olha
Uou! Ó, olha o que eu tô fazendo, ó. Olha o que eu tô fazendo. Ei, mamãe, você não vai pôr máscara? Máscara! Coronavírus! Põe essa máscara. Eu vou tocar. Moça, dá pra sair daí? Sai! Peraí, sai. Que eu vou pôr uma máscara. Deixa eu escolher uma máscara bem fofinha. Você é rica, mamãe, vai. Deixa eu ver, eu quero essa. Essa é a mais fofinha que tem. Pronto. Tô de máscara. É a mesma que a minha. Tô protegida. Olha esse bolo. O que é isso aqui? Esse é onde? Esse negócio aqui, que tá caindo água aqui. É uma banheira pra você relaxar e ver ao mesmo tempo. Nossa, mas uma banheira na balada? Agora sim, eu gostei. Tem até bolo. É muito legal essa sua balada. Sabia? Foi muito caro. Eu gastei 25 gemas. Tudo isso? Sim. Mas é muito legal, né? É. Eu gostei, vale a pena. Quer tocar aqui? Olha, tem sofá, se você quiser descansar. E assistir também. Sim, assistir também. Quer tocar? Como que eu faço? É só eu sair daqui e então você sai. Sai. Vai, toca. Clica no negócio. Uhul! Aproveita, dança aí na minha festa, na minha balada. Quer dizer minha, né? Hã? Quer dizer minha, né? Olha, hã? Eu vou sentar assim. Dança! Você não vai dançar, aproveitar a minha música? Eu vou. Eu tô aqui tocando à toa. Essa é a dancinha do Halloween. Então vai, eu quero ver se você sabe dançar. Tô me ligando. É, meu cachorro tá com fome. Onde estão as coisas do seu cachorro pra eu poder... Peraí, eu vou levar meu cachorro pra comer. Estão aqui, ó. Tá lá em cima? Vem, Caramelo. O que que você quer, Caramelo? Quer água? Caramelo tá com sede. Ei, passa aqui pra... Sem querer apertar o botão. Você me tirou da casa! Você não me quer na sua casa! Eu querer! Ai, meu Deus do céu. Caramelo, vamos voltar a tomar água. Qual petzinho que eu equipo? O Nescau, o Feijão, o Todinho, o Nescau. O Mário, o gato Alegipre. Nossa, quanto pet você tem? O cavalo fantasma ou o esmeralda? Quanto pet você tem? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Você tem muitos pets. Muitos pets. É. Deixa eu ver o que tem nessa sua geladeira aqui. Tô com fome. Sabe que essa festinha me deu fome. Mamãe, qual que eu equipo? O Nescau que é comum, o Feijão que é incomum, o Todinho que é incomum, o Nesquinho que é comum, o Mário que é lendário, o Gato Alegre que é... É, coloca o Mário, coloca o Mário. E vamos pra balada, vamos voltar pra festa. Tá. Vai, Mário, vamos. Vamos. Vamos voltar pra festa. Ai, tô na banheira, relaxando. Eu nunca pensei que pudesse relaxar numa banheira. Se você quiser, você pode fazer isso. Numa balada. Pra parar de sair fumaça. Ah, que delícia. Que alegria. Mamãe, o senhor tá olhando pra você. Vamos dançar? Então vai, vamos fazer assim, eu danço, tô dançando minha dança mais legal. Eu tô amando essa festa. É muito legal essa festa, vou trocar minha dancinha. Ha ha ha!
Mais uma dancinha. Ai, você decorou tão legal sua casa balada que eu acho que eu quero sua ajuda pra decorar a minha depois, viu? Mas é que essa festa tá tão divertida que eu não quero nem sair daqui. Mas eu não posso ajudar a sua casa. Mas você pode me dar ideias de decoração. Verdade. Não é? Sim. Olha. Ai, será que eu não posso ficar aqui na sua casa morando aqui? Ela tá tão linda. Tudo bem que a minha é igual, né? Mas eu preciso decorar ela ainda, né? É aqui, ó. Pra pessoa sentar aí. Deixa eu ver, o que mais que tem aqui nessa sua casa? Eu tô fuçando em tudo aqui. Esse aqui, ó, é pra alguém ficar, pra pessoa... Ela tem que pagar pra entrar. É? R$20. Você tá cobrando pra entrar na sua balada? Sim, aqui, ó, eu fico aqui, ó, e... Quando alguém chega, ó, eu fico aqui, ó, tocando, daí se alguma pessoa chega, eu tiro meu fone. Aí você corre lá... E cobra? É. Pra pessoa entrar. Uhum. Que máximo. Adorei. Tô muito feliz com essa sua nova casa. E você? Uma ideia que eu tive pra você, mamãe. Pista de dança! É, eu vou querer. Eu vou querer uma pista de dança bem legal você assim. Você sabe dançar essa dança aqui, ó? Essa? Qual? Deixa eu ver. Essa daqui. E Halloween! Eu acho que eu não sei. Não, não sei. Vai pra escola! Mas eu sei essa, que eu gosto bastante, ó. Eu também sei essa. Essa eu gosto muito de dançar essa dança. Essa aqui também, ó. Olha lá, que eu remexo! Tá vendo só? Ah, como eu me remexo? Medo. Mamãe, eu tô com medo dos zumbis do Halloween! Não tem mais zumbis do Halloween. Somente uma casa muito divertida, com muita é muita balada e eu adorei. Olha, dá pra vir aqui atrás do palco. Dá sim. Uau. Quer brincar esconde-esconde na minha casa? Ah, outro dia, porque hoje eu quero aproveitar pra dançar muito. Então é isso, não é? É. Vamos ficar aqui nessa super festa, nessa super balada dançando e se divertindo muito. É. Então é isso, tchau. Tchau. Ah, não esquece, vem cá, cadê você? Cadê você? Vem cá. Você lembrou de falar pra galera clicar no like e se inscrever no canal? Não. Como assim você não lembrou? Galera, clica no like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau!